você tá mandando meu filho? Tu botou teu filho no meio, rapaz. Meu filho parou, pô. No meio. Tá mudando a história, toda hora mudar a história. Sai do meu filho, mentiroso! Eu tô meu filho! Mentiroso! Eu tô de cego cedo! Eu tô de cego cedo falando meu filho! E aí, gostou do conteúdo que você acabou de assistir? Não se esqueça de se inscrever aqui no Link Podcast, seguir em todas as redes sociais e ativar o seu sininho para ficar por dentro das melhores fofocas e tudo do mundo dos famosos.